eu sei que eu tô passando. Onde eu tô ficando não tem ar-condicionado. E eu tô há 5 meses lá. O ventilador bichou. E o ventilador quebrou. Não, fala aí. O cara... não vou falar aqui. Não, ô Bola, o cara veio Falou. sem vontade, o mínimo que você pode fazer é falar isso publicamente. Como assim? Ah, sim, o Silvio é design, com certeza. Veio. Mas sem vontade Cara, alguma. vai acabar essa merda. Normal ir na padaria e ficar de bitola dura ao ver um bolo de forma com buraco no meio. Eu sou curioso, Real Madrid, esse cara é doente.